Vou ensinar vocês como acender uma lareira. Gente, é muito simples. Olha, aqui tá. Já coloquei aqui para adiantar a lenha. Coloquei um pedacinho de acendalha branca. Coloquei um pedaço de caixa de ovos, pinha. Uma lenha, essa grande aqui eu comprei. E o resto eu peguei no mato. Dessa vez, tá aqui as lenhas, a pinha. Agora eu vou mostrar para vocês aqui rapidão. Vou jogar um cadinho de álcool. Pronto, já está. Ligo aqui a chaminé. Vocês vão ver aqui rapidinho. Tem que deixar aqui embaixo aberto um cadinho, olha a diferença. Viu? Olha aí, ó. Funcionou, bonitinho, ó. Quentinho.